hambúrgueres especiais invadiram o Rio de Janeiro e hoje a gente veio aqui no Leblon conferir um evento que une essas delícias com cerveja boa. Eu sou Amanda Henriques, editora do blog Maria Cevada, e hoje é dia de Project Burger. Daniel Martins, um dos criadores do Project Burger, vai falar um pouquinho sobre esse projeto. Olá, Amanda. A invasão ela ocorre a cada período num bar diferente. A gente está sempre buscando bar cervejeiros e sempre junto com uma cervejaria preferência carioca. A gente movimenta, a gente fermenta o mercado carioca e cervejeiro. A gente busca esse apoio para crescer junto. A gente está invadindo aqui o Brewteco, já é a terceira vez. E é a nossa 11ª invasão já. E a gente está aqui junto com a cervejaria Trópica. E quais são as receitas aí que vocês prepararam hoje? A gente preparou duas receitas exclusivas. O Burger Arequipa, que a gente fez um barbecue com a cerveja Arequipa, que leva erva mate. Então o barbecue leva ameixa e erva mate e a cerveja. Nesse hambúrguer ele vem bacon crocante, pão australiano, double cheddar e 170 gramas de carne. Então a gente está sempre buscando trazer receitas novas, sempre buscando trazer cerveja para dentro da receita e sempre com muita inventividade. A nossa ideia está sempre criando algo novo. A ideia básica é essa. Estou aqui com o Rafael Cavalieri, que é um dos amigos que tocam o Project Burger. Como é que funciona isso? Você é jornalista da Veja, mas também está aqui no projeto? Exatamente. Eu conheci o Daniel e o Léo antes de começar a trabalhar na Veja. A gente se conheceu lá na cozinha do Senac. E sempre foi uma ideia de fazer alguma coisa, levar o que a gente estava aprendendo no curso para a rua. E assim nasceu. Assim, nasceu, na verdade, na casa do Daniel, a gente brincando, fazendo tudo lá, desde o pão e tal. Eu falei assim, pô, por que a gente não tenta levar isso pra rua? E aí a gente conta com o apoio do pessoal, dos bares, a gente já fez no Brewteco, já fez no Bobinô, vai ter no Lupulino, subimos a serra, fomos em Teresópolis, então vai ter nos Imortais, então tá ficando bacana o negócio. O Daniel falou que a agenda tá agitada. Quantos hambúrgueres, mais ou menos, saem em cada projeto? Cara, a gente faz uma média de 80 a 150 hambúrgueres, assim. É uma relação, cara, é uma relação. A gente pega a carne num açougue super de confiança, super legal, a gente pega a carne um dia antes para estar o mais fresca possível, passa a semana elaborando os molhos, testando, a gente sempre faz uma parceria com alguma cerveja, a gente tenta sempre incorporar a cerveja em alguns elementos do hambúrguer. Hoje na Trópica, a Trópica está na base dos dois molhos que a gente fez. Então, assim, realmente é muita conversa, muito estudo, muito teste. Hoje a gente fez um chutney de tomate que foram quase três receitas diferentes até a gente chegar aqui que serviu agora. Então é isso, é muita conversa, muito estudo mesmo. Bom, a gente torce que a evolução natural seja, em algum momento, a gente conseguir abrir, né, um lugar de sanduíches artesanais, além do hambúrguer, né, transcender um pouquinho do hambúrguer. Mas nesse primeiro momento ainda fazer invasões cada vez maiores, em espaços maiores, um tempo mais curto entre um evento e outro, né? A gente ano passado começou fazendo tipo um evento por mês. Agora, nesse momento, a gente está em menos de um mês, já está no terceiro e tem mais dois já agendados, um terceiro mais à frente. Então, nesse primeiro momento ainda as invasões, da forma como ela está sendo feita, desenvolver um pouco mais, evoluir no que precisa ser evoluído. Mas no futuro, se Deus quiser, não muito longo, a gente conseguir montar nosso lugar, nosso espaço, a nossa casa.
aqui com o Rafael Tomás, dono de um bar muito diferente aqui no Leblon. Rafa, fala pra gente um pouquinho qual é a proposta aí do Bruteco. Bom, como o próprio nome diz, Brew, a nossa proposta é trazer cerveja de qualidade pro pessoal do Rio de Janeiro, do Leblon, bastante focado nas artesanais aqui do Rio de Janeiro. E o Teco vem de boteco, isso aqui já é um boteco já há mais de 50 anos, a gente procurou manter algumas características de botequim e a informalidade que os botequins cariocas têm, que eu achei desde o começo que ia casar muito bem com as cervejas artesanais e o pessoal parece que curtiu a ideia aí. E hoje você acha que tem mais ou menos quantos rótulos aí diferentes de cervejas no Bruteco? A gente está com 90 rótulos de garrafa e mais duas torneiras sempre convidadas aí, sempre dando uma moral também pro pessoal aqui do Rio. E vocês já receberam aqui o Project Burger antes, né? Já, na verdade o Project começou aqui. Começou o primeiro aqui. Project foi aqui, esse já é o terceiro que tá rolando e, cara, sempre esse sucesso aí, a galera... Não sei o que eles gostam mais, se é do hambúrguer, da cerveja, do bar, mas o importante é que tá todo mundo saindo feliz sempre. Se você gostou desse vídeo, não deixa de dar like e compartilhar com seus amigos. Se inscreve no nosso canal para não perder o próximo vídeo e não deixa de seguir a gente nas redes sociais para viver a revolução da cerveja brasileira. A gente se vê no próximo vídeo e até lá!